aí a gente se questiona por que tanta desigualdade, por que tanta indiferença com nós, povos negríndios, que somos abandonados, enquanto nós, negros, ainda estamos na tribuna discutindo as nossas vidas, nossos irmãos indígenas estão sendo mortos na rua como objeto, como qualquer coisa. E aí eu me reporto a um poema de um parceiro de música chamado André Luiz Oliveira, que diz mais ou menos assim: 500 anos se passaram e tudo continua igual. O açoite agora é mais sutil e natural. Eternas noites de sufoco no porão, na construção. O braço, a força, o pilar desse Brasil, ingratidão. E ninguém fala, ninguém grita, ninguém quer ver. Nossa gente abandonada hoje, sabendo por quê. Favelados, indigentes, sem dinheiro, todos ou quase todos, descendentes de nobres guerreiros africanos e indígenas. Homens livres para amar, tantos anos, nem um teto para morar. Ei! Ei! Abra um caminho. Branca é a dor que passa, negra é a paixão, é a alvorada. Eu sei que sem a noite não vai haver dia. Por isso, não vamos adiar mais nossa alegria. No dia 14 de maio eu saí por aí. Não tinha trabalho, nem casa, nem pra onde ir. Levando a senzala na alma, subi a favela, pensando em um dia descer, mas eu nunca desci. Zanzei zonzo em todas as zonas da grande agonia. Um dia com fome, no outro sem o que comer. Sem nome, sem identidade, sem fotografia. O mundo me olhava, mas ninguém queria me ver. No dia 14 de maio, ninguém me deu bola. E eu tive que ser bom de bola pra sobreviver. Nenhuma lição, não havia lugar na escola. Pensaram que poderiam me fazer perder. Mas minha alma resiste, o meu corpo é de luta. Eu sei o que é bom e o que é bom também deve ser meu. A coisa mais certa tem que ser a coisa mais justa. Eu sou o que sou, pois agora eu sei quem sou eu. Será que deu pra entender a mensagem? Se ligue no Ilê Aiê. Se ligue no Ilê Aiê. Agora que você me vê, repare como é belo ver nosso povo lindo. Repare que é o maior prazer, bom pra mim, bom pra você. Estou de olho aberto. Olha, moço, fique esperto que eu não sou menino. Olha, moço, fique esperto que eu não sou menino. Olha, moço, fique esperto que eu não sou menino. Axé pra todos. Obrigado.